Aquela individualidade, por exemplo, uma coisa que me incomodava muito é tipo, como assim, mano? Vocês vão levantar e não vão arrumar a cama de vocês, não? Porque era uma coisa que minha mãe cobrava muito. Mãe de favela cobra muito isso. Não sei no asfalto, mas mãe de favela Toda cobra. mãe cobra. Mas, cara, tipo, caraca, tá maneiro. Pô, acabou de comer, não lavou a louça, mano. Que papo é esse? Pô, tio, que é isso? Pô, falta de respeito esse, não tá respeitando o espaço do cara, meteu a mão. Essas paradas começou a me irritar demais, mano. Que é tipo assim, acho que é uma diferença social, vai criando pequenos hábitos, mano. Que foi, eu tirei a inteligência emocional da onde, meu camarada? Porque minha estratégia era, eu vou ficar aqui, não vou ser eliminado na primeira semana para não ser esculacho. Né? Aí a partir da segunda semana eu E ela mando. tá falando que o chumbo foi esculachado. Não, mas depois eu entendi que não, foi, tinha que ter tirado o chumbo na primeira semana mesmo. Mas ele sabe por quê, ele sabe. Aí, pô, aí eu Também é o falei. motivo do Monark, talvez. Muito louco. Eu falo assim, cara, quem tirou o chumbo foi a própria torcida dele. Não, tira esse moleque antes que ele fale essa merda aí. Ou fale alguma merda. E aí, cara, eu tirei a força do seguinte, cara. Eu falei, bom, eu preciso ficar aqui 2 semanas. Porque depois eu vou conseguir vender uns shows. Porque os shows estavam indo bem, cara. Eu fazia um showzinho, 2 showzinhos por mês. Se eu fizesse um show por final de semana, tava safo, mano. Era isso que eu queria do Big Brother. Uma notoriedade para fazer um show por Pra semana. viver de boa, Viver viver de boa. tranquilo, pagar suas contas. É, então foi dessa. Mas você ganhou mais que isso, né? É, graças a Deus, né, Ou cara? não, né? Porque é uma sina também, né? É. Mas assim. Eu acho que foi o seguinte, cara. Eu tinha meus filhos aqui. Foi um dos fatores de eu ter aceitado o desafio. Então eu tinha não só meus filhos com condição de criá-los e ver se eu ganhava uma grana ali. Porque eu falei, pô, meu irmão, caraca, tem disputa de carro. Mano, eu vou dar minha vida pra ganhar esse carro. E eu fiquei em segundo lugar nas 3 provas de carro que teve no Big Brother. As 3 eu fiquei em segundo lugar. E aqui tu ganhou. E, mano, e eu participei de todas as provas. Por exemplo, o Prior não participou de prova nenhuma de carro. Por exemplo. Foda-se, sou arquiteto, pica já, caguei. Não, tem o lance de tu meio que não pode participar de umas, não é? E eu participei de todas do carro. Todas, mano. E eu fiquei em segundo lugar em todas. Eu fiquei assim Você não muito ganhou um carro no mal, mano. BBB? Eu ganhei pro povo, me deu. Beijo pra vocês e pessoal da Fiat. Deixa eu fazer meu Claro, merchan. fica à Eu vou vontade. fazer merchan pra Fiat Faz. pro resto da minha vida, cara. Porque foi a Fiat junto com o apelo das pessoas. Que eu falo que as pessoas sofreram comigo nesse sentido. Porra, meu irmão, o cara bateu na trave nos 3 carros. Nos 3. Foram 2 touros e um Cronos. Eu perdi os 2, os 3, maluco. E o povo, cara, esse povo brasileiro maravilhoso me concedeu esse prêmio aí junto com a É, Fiat. eles te deram carro um zero. É, então O isso me touro, a mantia. Fiat deu o touro? É, pô, É. né? Aí, a Fiat Ultra, fi. Mas era um touro pica. Era o melhor touro que tinha. É o melhor touro que tinha. Aí sim. Foi muito bom, cara. É a Toro Ultra, tá aí, eu vim com ela. Foi, quero ver. E foi nessa inteligência emocional que eu me agarrava. Tipo, tô aqui pelos meus filhos, eu tô aqui pra não envergonhar minha família. Por isso que, apesar de eu não conseguir muito segurar a onda, né? Senão minha vontade era de falar mais palavrão lá dentro. Mas eu segurava mais a minha onda. Pensando nesse pós, né? Lá dentro, quando eu percebo que eu falei, opa, tá rolando um movimento aí, mano. Que rolou? Eu não Porque sei. eu achei até meu quarto ou quinto paredão, eu tinha tido, eu dava sorte de alguém fazer uma cagada muito forte. Que eu, como eu era um cara que via Big Brother, eu sabia o que é um mole, dar mole no Big Brother. Pode crer. Eu dei alguns. Né? Por isso que eu pensei que eu ia me foder. E aí, por exemplo, ih, o Adson, por exemplo, que eu adoro. Beijo, Adson. Mas assim, o Adson, mano, ele vacilou no grau máximo, tá O ligado? que ele fez? Cara, ele tentou fazer uma estratagema lá de botar um cara pra seduzir a mina e Ih, começou. Ele, na verdade, caralho. ele fez uma intriga que ele. Pô, o único problema é que o Brasil todo tá ouvindo, vendo ele fazer aquela intriga. Se fosse na surdina. Se fosse na surdina, ia ser um golpe de mestre, mas tá todo mundo. E aí, quando ele também. Aqueles limites, cara. Ah, é brincadeira, não é brincadeira. Por isso que. O que é brincadeira? Depende do quem tá recebendo, né, mano? Porque ele não é brincadeira, ele quase ferrou o amigo. Porque o amigo era casado. Como é que ele vai botar a pilha no cara casado pra dar em cima de uma mulher? Verdade. Pô, então o cara se cagou inteiro. Se cagou com as minas, se cagou com a gente, se cagou inteiro.
Aí, só que, cara, ele não é uma pessoa, cara. Pô, beijo no seu coração. Ele não é uma pessoa, tá ligado? E aí eu falei, aí eu fui no paredão com ele, por exemplo. Aí tu, ah, esse ele vai sair, né? Eu não queria, mas é ele, né? Aí, pô, beleza. Aí daqui a pouco, nesse paredão que saiu, foi até o PX. Gente, caralho, peraí. Pô, o Adson fez essa merda, quem saiu foi o PX, mano. Caralho. O que o PX fez? Deixa eu entender aqui, meu irmão. Aí no outro paredão fui com ele também. Falei, ah, não, mito, o outro paredão consegui sair. Aí o Prior foi com ele. Eu falei, Prior, relaxa, cara. Ele fez uma merda muito maior do que a nossa. A não ser que, meu irmão, aí eu tô vendo as paradas tortas. Aí, pum, ele saiu. Eu falei, pô, beleza. Vamos pra lá. Aí no terceiro paredão, eu acho que foi com o Lucão que eu fui. Aí eu falei, o Lucão pega, faz uma cagada de não contribuir com o dinheiro da comida. Alegando que o outro maluco lá, o Daniel, também não tinha contribuído. Eu falei, mas cara, o cara não contribuiu porque tomou punição, é diferente. Ele é o que mais tinha estaleca e não contribuiu com nada. Eu falei, porra, brother, eu entendo. Eu entendi o que o Lucão falou e acho até justo o que ele fez. Mas eu sabia que ele tava no grupo ali. Eu tentei até me afastar pegar dele. Mal fora. Eu sabia que eles estavam no grupo ali, que as mulheradas estavam detonando. Eu sabia que aqui fora ia estar detonando também. Sacou? E ele ficou ali. Eu falei, pô, eu tentei resgatar. Eu tentei me unir a eles no sentido de, cara, tem uma galera que se uniu no Big Brother e acharam que eram os senhores da razão, capitaneado pelo seu Pyong. Todo mundo achava assim, ah, os perfeitos. Eu lembro que eu fiz um discurso, caralho, meu irmão, viva os imperfeitos. Eu falei, quer saber uma coisa? Eu vou colar nos imperfeitos, foda-se. Não quero esse mundo perfeitinho pra mim, não, porque é mentira, ninguém é perfeito. Ai, que perfeito. Ai, cara, quando alguém falava perfeito naquele, me fazia quicar. Tá ligado? É por isso que eu falei, eu lembro que eu peguei, fui nele, bota uma playboy, filho da puta. Eu falei, pronto, esse cara grandão vai me levantar e dar uma porrada na cara. Pion? Ah, não, pro... pro Lucão. É. Aí o Lucão chegou assim, não, tô certo. Porque outro cara que também, cara, os caras só não deram sorte nas formas que eles colocaram as coisas, porque eles não são má pessoas. Nem o Lucão, nem os caras não são do mal, cara. Os caras, pô, tem que te falar, são seres humanos, eles se equivocam em algum momento. E eu tava vendo, é isso que é escroto no Big Brother também, que eu esqueci de falar. Pô, tu vê o cara, tipo, o Pyong no começo era meu brother. A gente ficava altas madrugadas trocando ideia, tá ligado? Mas ele vacilou assim na minha frente, que tu não pode olhar pra câmera e... Ó, fulano, não sei o quê, hein? Tu não pode fazer isso. E ele fez, mano. Ele fez isso e tomou uma punição pra casa inteira. E, pô, na hora que a gente foi ver que comprar comida era sinistro. Tá ligado? Tu sofreu com isso, essa parada de comida lá? Isso que a galera... Isso é um outro preconceito, meu irmão. Eu sofrer... Porque eles falam, não, todo mundo sofreu. O cara é gordo, bota ele pra não, comer. Não, pô, se eu fosse comer fígado, eu ia sofrer também, mano. Foi rolando a medição. Eles tentaram me provocar, assim, como não podia provocar? Porque se quem provoca pra dar uma porrada também sai... Como não podia provocar pra dar uma porrada, então vou provocar ele. Pô, Babu é gordo, não sei o que, vai ficar puto se ficar sem comida. Ah, tadinho deles, né? Que eu como rabada, se deixar eu como rabada todo dia, mano. Tadinho deles, se eu quiser, eu vou comer dobradinha todo dia. Tu tá ligado onde eu vim, tá ligado? Porra, maluco, eu cozinhava bem. Meu irmão, detalhe, na xepa só tinha sal e alho. E vagabundo sai assim, Mano, eu cozinho bem pra caramba, com modéstia à parte. Toda falta de modéstia nesse momento. Eu cozinho bem pra caralho. Sacou? Porra, eu tava cagando pra eles. Eles se arrasaram num grau nesse sentido de tentar me provocar. E é isso. Eu também não quero dar uma de bom moço, não, tá? Porque como eu falei, não era amigão do Pyong. A primeira merda que ele fez que eu vi, eu lembro que eu ficava assim, sentado fingindo que não tava fazendo nada, né? Eu vou votar no Pyong. Um, dois, três, quatro, cinco. E eu vou votar nele também, porque se eu votar nele, vai ele, não vai eu. Uhum. Tá ainda tem essa escrotice do Big Brother, tá ligado? Mas não sei se isso é escrotice, né? Ah, claro que não é. Não é, pô. Tô sabe por que não é? O cara caiu, mano. Mas não é o jogo, é o jogo. Só um vai sair de lá com 1,5 milhão, porra. Não, é tudo bem. Tem que ter o jogo, senão não tem graça, pô. Senão você não tá competindo. Canalha, não me senti um canalha por isso. Sim. Só isso. Mas agora se tu tira 1,5 milhão, é canalice pura. Tá ligado? Pô, isso aconteceu comigo duas vezes, porque eu tava ali amigão do Pyong, e o Pyong, blum, cai. Aí eu falei, ih, Pyong, foi mal, mano.
Toma aqui também o teu, tá ligado? Aí, pô, aconteceu a mesma coisa com o Adson, tá ligado? O Adson também... Ah, eu falei... Ih, mano, se eu não votar no Adson, eu corro o risco das pessoas que não vão votar no Adson votarem em mim. Aí, Adson, vai chorar a tua, não vai chorar a minha, não. E aí, tipo... E eu falei assim, não, você íntegro nesse sentido. Eu cheguei e falei, ó, Pyong, votei em você porque eu vi uma galera que ia votar em você. Aí, tudo bem. Tá? Aí o Adson falei, irmão, olha, votei contigo porque tu tá fechando com o Gui. E o Gui me indicou. O Gui me indicou como um líder. Não tive nem a chance de ir pro bate-volta, primeiro paredão meu. Caralho, eu fiquei com ódio do Gui mesmo. Aí eu falei, caralho, mano, esse cara tá pensando que é grande, que eu bati pra cima desse maluco, cara, não sei o quê. Aí eu falei, cara, e ele veio tentar conversar comigo. Eu falei, ô tio, vem conversar comigo não, cara. Tem umas paradas assim que tu, até você baixar a bola, tu, caramba, peraí. Pô, caraca, mano, tô num jogo, cara. Pô, mas eu tô num jogo de 1,5 milhão, esse puto me fudeu, me botou no paredão. Não, mas é... Pô, as pessoas, elas querem ver isso. Não, elas querem ver alguém que leve a sério o que ele tá vivendo. Mas o Gui, cara, é um dos caras que eu fiquei mais amigo aqui fora também. Depois, no meio do jogo, a gente já conseguiu ficar amigo. Que teve uma vez que eu pensei que ele tinha votado em mim. Eu falei, ah, toma no cu, meu irmão, votou em mim. Eu não votei em você. Aí eu até descobri que era a Gabi que tava votando em mim direto. Eu, porra, garoto, tu vem me abraçar. E ainda tem isso no Big Brother, cara. Quando tu descobre, a Gabi era uma menina que vinha, a gente cantava junto e não sei o quê. E pererê pão doce, dava conselho, a mina me abraçava, pá. E a mina votando em mim direto. Não, então, eu falei assim, ela era uma pessoa super carismática, você vê hoje, ela é super seguida. Eu não entendi essa onda dela, pô, a menina tava ali tranquilona comigo e só metendo as facas nas costas. Ela via você como cara. Ela falou, pô, o Babu é o cara. Ele, e eu tô aqui, e inclusive, desculpa aí falar, eu não assisto bebê. Mas talvez seja o motivo pela que ela colou em você. Falou, ela percebeu que você Que eu era o cara. Não era o cara. Mas, meu irmão, eu tive que... eu e o Prior, a gente formou uma amizade, foi muito engraçada a nossa amizade. Porque até então também achava o Prior marrento pra caramba. Falei, ih, meu irmão, se eu colar com esse cara, a gente vai tampar na porrada, mano. Porque esse moleque é muito... Ele é muito, muito azedo. Porque eu lembro uma vez que no primeiro dia, a Fly ficou doidona, ela bebeu água da piscina. Caralho! E aí a gente, caraca, a mulher maluca bebendo água da piscina. Aí daqui a pouco ele, pô, não gosto de parada não, posso pôr. Eu falei, que isso, cara? A menina tá doida. Ele ficou puto com ela do nada. Eu falei, ih, meu irmão. Ficou puto com ela pra... É melhor ficar até longe desse maluco aí. Eu não gosto dessas paradas não. Ih, esse cara é muito, muito ardido, mano. Tanto é que a gente vai fazer uma amizade depois da terceira, na terceira semana que a gente faz amizade. Tá ligado? Quando o Lucão vai embora, aí eu olho pra ele assim, meu irmão, olha só. Se a gente não fechar uma parceria, eu vou ter que votar em você, que eu tô vendo todo mundo votando em você. E a outra coisa, o problema é que é paredão triplo, né? Eu até brinquei com ele, enquanto eu estiver na casa, tem alguém pra ser votado além de mim. Então vamos fechar? E aí, pô, vamos fechar. A gente começou a fechar assim de pô, pelo menos nós éramos dois votos. E aí, porra, o Pyong pega e coloca e dá um monstro pra gente. Que era a porra do negócio que a gente tinha que botar um chapéu gigantesco na cabeça. Se vestir de soldado inglês. E ficar 2 dias em pé se revezando dentro da casa. 2 dias? A gente ficou 40 e poucas horas em pé, mano. Que loucura. Aí aquele ódio que foi levantando do Pyong foi fortalecendo o amor que eu tinha pelo Prior. Eu falei assim, cara, que ali, cara, porque ele a gente podia fuder um outro ali, tá ligado? Porque é o seguinte, era revezamento. Então tu tinha que ficar ali em pé e o cara podia descansar e vinha pra revezar. Se o cara fosse um cara escroto... Quando eu revezasse com ele, foda-se, ele ia dormir, que se foda o Babu ali, né, mano? Aí, caraca, não, a gente ficou ali firme, meu irmão. Tanto eu dormi ali do lado dele, teve um dia que eu vi que ele, e eu falei pra ele assim, Prior, vai ter festa, cara, não bebe muito porque essa porra dessa roupa é sinistra, se a mãe fizer calor, tá fudido. Ele, tá bom, corta pro Prior, né, meu irmão? Aí eu na porra da calça, caiu esquibunda no negócio, pá, o caralho, porra, doidão, pulando que nem um. Eu falei, Prior, maluco, a gente tá no monstro, viado. Ele, foda-se, que não sei o quê, caraca, no outro dia não tinha como, cara. Eu fui acordar, ele, bora, filha da puta. Aí ele, caralho, ele fudidão da festa, né? Aí eu falei, cara, eu vou ficar ali pra ele. Ele, vou ficar, ó, dorme aí, mano, ô filha, olha só, se tu não acordar, a gente vai tomar punição, porque eu vou sair de lá e vou dar com essa lança na tua cabeça, viado. Aí ele deixa ele dormir um pouco, tá ligado? Aí ele dormiu um pouco, ele voltou, pô, desculpa. Aí eu senti o companheirismo, eu falei, porque se a gente botar na vida real, eu falei, porra, meu irmão, essa porra aqui eu vou ficar com o pé inchado, só, tomar no cu tudo, pô, vai tomar posição, foda-se, estaleca, dá vontade de fazer isso uma hora. Só que é o seguinte,
O Prior veio assim, pô, ficou ali pau a pau comigo, se fudendo. Eu falei, a gente se fudeu junto. Aí eu falei assim pra ele, pô, maluco, eu não acreditava aqui que aqui, entre essas pessoas, né? Aproveitando a pergunta do nosso amigo, eu não sabia que entre essas pessoas aqui eu ia ter um amigo. Sacou? Tu é meu amigo, viado. Pô, porque agora você se fudeu junto comigo e foda-se. E a gente começou, e aí começou a diversão. Eu acho que é aí que virou, começou a diversão. Quando a gente firma amizade, que a gente fala é o seguinte, são 10 contra 2 mesmo. E é assim que a gente gosta. Né não, Prazito? É assim que a gente gosta. Isso foi fácil. Meu irmão, e aí eu vou te falar, não fosse aquela porcaria daquele discurso dele contra a Manu, mano, que a gente ia ter feito história, mano. Foi isso que eu não assisti, mas... Acredito que seja, até hoje eu vejo. E também teve todo esse movimento das torcidas aqui fora. E o Prior tem uma torcida forte pra caramba, a gente tinha uma torcida muito forte, entendeu? O cachorro fazendo intriga aí. Não, ele tá pegando aqui minha água, tá com sede, velho. Tá com sede, dá água pra esse filho da puta aí, Serginho. Então, quer dizer, ali a gente se uniu e, meu irmão, as estratégias... Pô, cara, quando ele mete aí, só eu e ele no VIP, mano... Cara, o que eu tô te falando, eu acho que só vibrei mais no gol do Flamengo quando ele ganha aquela prova do líder, tá ligado? Eu não tava ganhando porra nenhuma. Ele ganha uma prova do líder, meu irmão, e mete todo mundo no na xepa. Na xepa e só eu e ele no VIP. Ali eu falei, puta, sensacional, mano. Tirou sensacional. Aí se provou que era companheirismo. É, cara. E ele começou, a gente tretou, cara, que ele cismava que eu tinha que votar na Thelminha. Só que, mano, a Thelminha, eu falei, cara, para pra pensar, mano. A Thelminha, ela até vota em você. Mas agora tava tendo treta das minas, tá ligado? Mas agora ela não tá votando mais em você. Nem ela, nem a Rafa Kalimann. Vamos livrar a cara dela e da Rafa Kalimann. E a gente vota depois nela. Sacou? A gente livra a Rafa Kalimann e a Thelminha. E vai nas outras que estão votando na gente de qualquer jeito. A Rafa Kalimann parava pra pensar uma vez ou outra. Vamos nessa, cara. Ele, não, que não sei o que. Eu falei, pô, mas a fulana, a Beltrano... a própria Fly. A Fly vai ser votada. Aí ele, não, você quer... Não, porque eu votaria na Fly. A Fly é minha amiga. Você não votaria na Thelminha? Porque eu falei, não, eu não votaria na Thelminha porque a Thelminha não tá votando na gente agora. Naquela semana. Aí ele entrou numa de que... Aí que eu tô te falando, ele foi contrariado. Eu falei, não consegui entender. Ele ficou achando que eu não ia fechar com ele como ele tava imaginando. Aí eu consegui conversar com ele. Cara, olha só. Eu tô guardando essa subversão pra uma possível final. Se a gente vai pra final, tem que escolher entre você e a Thelminha. Você e a Thelminha... Cara, vai ser incoerente no jogo eu não escolher você. Mas agora eu não tô escolhendo entre ela e você, cara. Então eu vou tentar salvar os dois, desculpa. Porque a gente vai se fuder do mesmo jeito. Cara, a gente tinha conseguido fazer uma coisa que nem tinha imaginado. A gente conseguiu fazer o empate do voto e passar toda essa responsabilidade pro líder. Se fuder, tá ligado? Mas não, aí ele foi indicado como a gente imaginava. Eu não tomei os votos, porque eu também não botei a mina. A mina sabia que eu não tinha botado ela. Sacou? E ele pega, tem um contragolpe, ele contragolpeia com a Manu. Pô, tanta gente que podia sair ali com ele, bota a pessoa mais forte, né? Quando a gente finalista. Sacou? Aí a gente começou a debater ali, porque é o seguinte, o engajamento da torcida da Manu era mais frenética do que a dele, tá ligado? E aí a galera que estaria neutra se contamina pelo aquele discurso dele. Verdade. O que ele falou? Ele falou muita merda? Ele faz uma analogia entre a galera que foi lá e tava de férias, enquanto ele tava ali na garra. E ele fez uma analogia entre da Disney, sei o quê. Eu só sei que ele se perdeu na indignação dele. Ele tava indignado, ele tava meio bolado. Ele se perdeu um pouco na indignação dele e falou algumas coisas meio ácidas. Que não cabia naquele momento. Pô, a gente já sabia que elas não gostavam da gente, que a gente tinha treta com elas. Mas só que é o seguinte, ele tinha uma pureza nesse sentido, que a gente podia estar tretando no jogo. Mas ele não levava pro coração, não. Tá ligado? Tanto é que chegava na festa, eu ficava, pô, meu irmão, tu vai ficar ali de acoitando fulano que tá te zoando? Não, aqui é festa, aqui não tem nada a ver. Então ele ficou meio bolado que as pessoas levavam pro coração mesmo, mano. Levava pro coração mesmo. Então ele ficou ali meio bolado. Eu lembro que a gente tinha, esse discurso ele tinha feito pra mim antes. Eu falei, cara, eu tinha falado pra ele, eu falei pra ele, indica a Ive. Indica, se contra golpe, a gente vai na Ive. Aí, não, aí veio uma treta tua. Eu falei, não, cara, tô te falando que eu acho que pra ir pro paredão, se você for com a Ive, eu acho que é melhor do que você com a Gabi, do que a Marcela, do que não sei o quê.
do que a Thelma, que foi campeã, diga-se de passagem. Era muito melhor você ir com essas outras, né? Agora não, como ele tinha tido uma decepção com a Manu, a primeira vez que ele deixou levar as coisas pro coração, aí ele falou, faz um discurso ali que era cheio de hipóteses da cabeça dele, do que a gente achava, a gente não sabia qual era a narrativa. E tinha muita coisa que eu ficava com medo de falar, assim, propriamente dito, entregar o meu jogo. Uhum. Sacou? Ah, eu tô calado aqui, mas eu tô puto. Porque falando. Cara, várias vezes eu via a gente olhando assim do lado, assim, olhava pra mim e ria. Vai, fizeram algum comentário babaca. Uhum. E aí e a maioria Nossa, das vezes. Nossa, eu vi pesadelo com isso, sabia? A maioria das gente vezes. Gente rindo na minha cara. É, a maioria das vezes eu tinha. É verdade, às vezes eu acordo. Certeza. Eu tenho uns pesadelos. Desculpa cortar a vibe aí. Mas eu. eu tinha uns pesadelos assim, tipo. Que eu tava passando e aí um grupo de pessoas começava a rir da minha cara. E eu não sabia. Eu sabia que eles estavam rindo de mim. Mas aí eu não sabia como lidar e aí eu acordava, tá ligado? Nossa, vários pesadelos assim nesse sentido. Mas foi um pesadelo. Lá no Big Brother era um pesadelo assim, cara. Então, quando eu criei esse afeto com o Prior, foi de verdade, cara. Isso que eu achei. Isso eu achei muito legal. A ponto de humanizar a gente nesse nível. Por conta, meus amigos, eu só sou amigo de pessoas que eu posso brigar. Né? Porque a gente vai divergir, pá, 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 pá. Que eu possa brigar nesse sentido de. Pô, não. Pô, o brother tinha razão. Pô, irmão, foi mal, desculpa. Tá ligado? E você, pô, tu foi mal escroto, mas tá tranquilo. Sacou? E é o que aconteceu comigo, Prior. Até aproveitando aqui a audiência do Flow, falar pra uma galera. Toda vez que eu boto uma caixa de pergunta no meu Instagram, e o Prior? E o Prior? Gente, cara, o Prior mora em São Paulo. Esporadicamente eu venho pra cá. Hoje eu vim, tô aqui, eu vou falar com ele. Vou lá na pizzaria dele. Ele tá me devendo uma pizza. Ele tá me devendo uma pizza, tá aí. Filho da puta. Tá me devendo uma pizza. Não vou pagar, meu irmão. Você que vai pagar. Obrigado por ter assistido esse corte. Agora vai mudar de vida financeira. A LTW Consult vai te ajudar nisso. Eles têm os melhores especialistas pra te auxiliar. Entre em contato com eles, @LTWConsult no Instagram ou no site deles, ltwconsult.com.br. Eles ensinam tudo, como lidar com as dívidas e como ganhar dinheiro com o seu dinheiro. Vai lá.